Mas hoje o Oktoberfest era pra tá bombando. Será que não, mano? Final do mês, tá ligado? A galera não tem mais grana. Pois é. Vou falar bem calmo contigo, mano. Para o carro. Como? Bota as duas mãos no volante. Desculpa. Se tirar aí, a mão do volante, eu te estouro. Desculpa. Vai, aí, mano. Encosta o carro aqui agora, mano. Para. Porra. Já passa a mão nele, vê se ele tá com alguma coisa. Já tira o dinheiro. Meu dinheiro? Tu tem família? Tá tudo aí, eu mano. Também tenho. Fechou. Tu não quer morrer, eu também não quero. Eu só quero o carro e o dinheiro. Fechou, mano. Mano. Vai, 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 vai. O dinheiro. Tá no porta-luva. Vamos. E aí, senha do celular? Tá tudo no porta-luva aí. Tira... Bota a mão no volante, porra. Desculpa, mano. Tu tá querendo morrer, caralho. Desculpa aí, mano. Desculpa. Eu não quero matar ninguém hoje. Cadê o dinheiro? Tá tudo no porta-luva aí. Corrente de prata, tira.